caras! Toma tudo! Sonic Boom! O velocista mais rápido já visto na face da Terra! Ai, caraca, amor! Eu tô achando isso, sabe? Eu tô achando que eu não tenho mais velocidade suficiente pra derrotar todos os vilões. Olha só, já derrotei o Zoom, o Flash Reverso, aquele Venom no último vídeo e... Olha, cada vídeo que passa eu me sinto mais insuficiente porque eu tô ficando fraco, Estelar. Eu tenho que fazer alguma coisa pra ganhar mais poderes, pra ficar mais forte. Não, amorzinho, o que que é isso? Não super... Não quer dizer que você não vai conseguir. Você é top, você é bom. Muito rápido. Não se subestime que você iria falar, não é? Eu esqueci a palavra. Tá. Ai, cara, olha, eu não sei. Eu sinceramente não sei. Eu não faço ideia do que pode acontecer. Eu... O que esse cara tá querendo? Não sei. Ó, tem um cara aí, ó. Ô, amor, se alguém brincar com você na rua... Amor, para de teleportar. Eu sei que você tem superpoderes, etc, e quer mostrar pra mim, mas eu não quero saber. Eu já sei que você tem. Mas olha... Ai! O cara me atropelou! E eu não fui rápido bastante pra poder fugir! Tá vendo, amor? Eu te avisei, cara. Olha, eu não tô com velocidade o suficiente, eu quero ficar muito mais rápido. E olha aqui que eu fiquei sabendo. Se liga no zap zap aqui, ó. Chega aí. Olha, eu fiquei sabendo que nessa ilha tem um antídoto chamado Velocidade 9. E esse antídoto, ele me deixa 10 vezes mais veloz. Então, tipo, se eu ficar tomando vários dele, eu vou ficar muito veloz. E eu quero virar aquele Super Sonic de novo, tá ligado? Aquele daquele vídeo que eu fiquei todo amarelão e saí correndo igual uma bala. Só que eu quero aprender a usar os poderes sendo Super Sonic. Porque eu acho que vai ser irado. É isso, amor. O que você acha da minha ideia? É muito legal, amor. Tô entendendo tudo. Precisa disso. Você está descontrolado. Você é muito rápido. Não precisa dessas coisas. Claro que eu preciso, amor. Olha isso. Ó, eu sou atropelado. Ai, minha careca. Eu sou atropelado, sabe? E olha, faz um tempo que eu não vejo os meus amigos e eu tava querendo ver algum deles, sabe? Tipo, eu tenho vários amigos, só que faz muito tempo que eu não vejo eles. E eu quero ter velocidade o suficiente pra quebrar a barreira do contínuo espaço-tempo. E depois de eu quebrar essa barreira, eu quero ir pra outros universos, sacou? Pra outras realidades. E aí eu quero encontrar os meus amigos no nosso universo. Pensando por esse lado é interessante, mas ainda acho que você é muito mais veloz. Você consegue sozinho, mas já que você quer. Amor, eu preciso da velocidade 9 pra poder melhorar os meus poderes. Eu não sou rápido bastante. Eu tenho que ser mais rápido que os meus vilões pra conseguir derrotá-los. Eu tenho que ser muito mais poderoso. Então é isso. Eu vou até lá, na ilha, pra poder conseguir essa velocidade nova. Que brabo, amor. Moleque. Vambora. Oi, amor. Qualquer coisa que você precisar. Me liga, não precisa de nada não, a sorte tá comigo. Tchau! Beleza, parece que aquela ilha lá. Vambora, Sonic! Vamos pegar a velocidade 9 e ficar muito mais rápido. Eita, passei aqui. Show, cheguei. Legal. Tá, agora eu tenho que achar... É um estranho, porque... Como é que eu vou achar isso por aqui? Ai, caramba, tá, não tá por aqui nem por aqui. Mas eu tô sentindo... Ai, caramba! Eita, não fui eu que fiz isso, eu tô sentindo uma diferença. Caramba, eu tô sentindo uma diferença já. Parece que... Caraca, eu me sinto poderoso. Uau! Ai, meu Deus, eu não consigo controlar. Ai, meu Deus. Ai, caraca, o que aconteceu comigo? Ai, caraca! Tá difícil de controlar em cima deles! Eu virei o Super Sonic de novo! E eu vou muito rápido! Eita, preula! Caraca, tá doido, meu irmão! Ai, que doideira! Eita, moleque! Eu nunca corri tão rápido assim! Caraca, isso é muito irado! Isso é muito doido! Caraca! Eu ando por cima da água muito fácil! Isso é muito longe, caramba! Ei,
Nossa senhora! Tá impossível! Tá impossível, tá impossível! Ai, caraca, olha isso! Uau! Isso é muito louco, moleque! Eu tô indo muito rápido! Isso é mais rápido do que tudo na minha vida! Que doideira, moleque! É! Uau! Eu passo meu chile de 10 segundos, moleque! Uou, uou! Ai, caraca, eu vou cair na água! Calma, calma, calma! Nossa, pra cair eu caio muito devagar! Que gostinha! Foi! É, moleque! Caramba, uau! Tem um carro aqui! Que louco! Olha só! Que doideira! Uau! Meu pai amado, vocês estão doidos, mano! Olha, olha minha velocidade! Minha velocidade, ela tá anormal! Eu não sei mais como controlar isso! Como é que eu vou fazer agora? Toma, caras! Toma tudo! É! Eu sou o Sonic Boom! O velocista mais rápido já visto na face da Terra! Ah! Ah! Meu sentido estelar está me alertando que o Sonic tem alguma coisa errada com ele! Ai, ai! Eu vou ter que ir lá! Cheguei! Olha ele! Como é que é? O que aconteceu? Ele virou um Super Sonic! Não! Ai, eu falei bem que eu avisei ele! Amor! Eu avisei pra você! Que não era pra sair na ilha! Eu sabia que algo ruim iria acontecer! Ai, me ajuda, como é que você vai voltar ao normal? Não! Calma lá! Amor não vai ser nada comigo! Ei, tá descontrolado! Quem é você, Estelar? Você sabe quem sou eu? Sim, e eu? Eu sou o Barry Allen, o homem mais rápido do mundo. Ai, que bom, era com você mesmo que eu tava querendo falar. Pode falar. Então, o meu amor da vida, ele tá com um sério problema. Ele virou o Super Sonic, ele tá super veloz e eu preciso desacelerar ele. Você pode me ajudar? Caraca, o Sonic, ele... O que é que ele fez pra se transformar nessa aberração que você está dizendo? Por acaso ele tomou algum antídoto, alguma coisa assim? Sim, ele foi numa ilha e conseguiu. Ah, não acredito que ele foi na ilha atrás da velocidade 9. Ah, aquilo... Justamente. Aquilo foi obra do Zoom. O Zoom que criou aquela velocidade 9. E aquilo vai acabar matando ele depois. Ah, os laboratórios colocaram todas as unidades lá na ilha, porque aquela ilha é inabitável, mas... Não acredito como é que o Sonic ficou sabendo disso. Tá, olha, eu vou te dar um negócio aqui. Eu ele lá. Pra toma. Ele. Toma aqui, ó. Toma um negócio aqui. Toma, pronto. Olha, coloca isso que eu te dei nas suas mãos. E aí assim que você jogar seu jato repulsor nele, vai acabar desacelerando o efeito da velocidade 9 e você vai poder salvar ele. Obrigada, Flash. De nada, até Estelar mais, hein? Boa sorte, se precisar de ajuda pode te chamar. Falou. Valeu. Cheguei na ilha. Agora sim, meu vazio vai se curar. Ei, Sonic. Toma. Toma! Você não tem nada, amor! Vai! Sonic! Toma! Toma! Você não tem nada, amor! Vai! Sonic!
derretido. Eu vou voltar. Eu vou voltar ao seu Sonic normal. Caraca! O que que aconteceu? Eu tomei velocidade 9 e depois eu não lembro de nada, amor. O que que houve? Você se transformou no Super Sonic com super velocidade, tá super desgovernado. Ai, caraca, que doideira. Você conseguiu me salvar? Conseguiu, graças ao Flash, que me deu algo muito bom. Ai, você teve que chamar aquele meu concorrente, o Flash. Ah, mas eu falei pra você, eu avisei que não era pra vir pra cá. Tá bom, Shelan, muito obrigado, meu amor. Dá um abraço aqui. Ah, beleza. Caramba, que top. Eu voltei a ser o Sonic normal. Velocidade não é tudo. Eu acho que eu consigo derrotar os vilões com a minha velocidade atual. Obrigado, amor. Por nada, amorzinho. E não faça isso mais. O quê? Me ouve. Alguma vez na vida. Tá, obrigado, meu amor. Então, vambora. I won't stop, no, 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 I won't stop, I won't stop, I won't stop, no, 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 no.